Eu tava em casa com os parças se preparando pra sessão. Várias ideias de louco, aqui só cola sangue bom. Minha coroa tava injuriada com a zoeira chave. Toda vez que eu fecho a porta, o Guilherme abre. Na entera, rolou um goró que pra mim não funciona. Eu não bebo na sessão, mas o dia...